Eu não, hein, pelo amor de Deus. Força, força. Bom dia. Vou botar aqui, ó, pra pegar a bandeja. A baguncinha da Sofia. Comendo pompom. Ela não sai pra onde ela olha. Vou pegar esse saco de pau na bandeja. Olha. No fundo do mar. Felipe é um pai babão do caralho. A garota vai ver aqui, pai, com vergonha. Que dá o tom. Ai. Olha lá, a bagunça, a bagunça. A mãe deixa. A mãe deixa. O pai também. Isso, filha. Come pãozinho. Meu Deus. O pão ali é pecado. Não, aí não, aí não. Não, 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 não. Nada de terrorismo com pão. Come seu pãozinho. Elias. Tu gosta, né, Felipe? Deixa. Deus vai ver a manteiga toda aí. Deixa meu filho, a manteiga na cama, Felipe. Vai lá. Felipe, vai cagar ela toda, ela vai abrir, Felipe. Ela quer pão com manteiga. Tira ali, moleque. Ela quer pão com manteiga. Tira ali da mão dela, vai abrir isso aí. Pode tirar. Ela quer pão com manteiga. Olha lá, viu? Ela quer pão com manteiga. Ela não quer saber, ela quer pão com manteiga. O tio Erle também. Pelo amor de Deus, eu sei dele já. Olha lá. Aqui é pão com manteiga. Quantos dentes tem o tubarão? Ao som de Mundo Bita. Né, filha? Vamos viajar. Ai, mastiga. Qual a cor da zebra? Detalhe, notebook aqui. E ela fazendo a baguncinha dela. Come, filha, come. Dá o seu like pra você ver.